encontrei um amigo num lindo dia de verão. Ai, como ele tocou no meu pobre coração. Sem saber o que dizia, sem saber o que pensava. Aos pés desse grande amigo, eu me ajoelhei e chorava. Com ele conversei, e como ele me ouvia, ai, como ele me ouvia. Gostei tanto, tanto dele, que não esquecerei noite e dia. Abracei-o com carinho, com ternura o beijei. Foi Deus quem me apareceu, nunca mais o esquecerei. Por te amar deste jeito, és a minha companhia. Vives dentro do meu peito, sempre de noite e de dia. Te amar, meu Jesus, quero-te pedir que me ensines os caminhos da Santa Luz. Amém. Quando passas por mim na rua, fico logo apaixonada. Mas se não me correspondes, fico logo magoada. Eu bem te quero responder essa linda paixão. Mas tu sabes muito bem como tratas o meu coração. Não sou eu quem manda nele, mas sim o sentimento. Eu sofro de noite e dia esse tão grande tormento. Eu sofro de noite e dia esse tão grande tormento. Agora vou pedir ao meu pobre coração que esqueça o passado e te dê com alegria o perdão. Que esqueça o passado e te dê com alegria o perdão. Teu perfume me encanta, os teus olhos muito mais. Sou feliz viver, vivo contente, do mundo não nada quero mais. Eu tenho no peito 4 pétalas, 4 flores. São os meus filhos queridos, meus encantos e meus amores. Gostaria de saber o que tens no coração. Se é um tesouro de amor com a pérola da paixão. Essa pérola tem um brilho que dá alegria de viver. Dá-me só a mim. Dá-me só a mim. Para com ela eu sempre viver. Não troques o nosso amor por outro amor sem valor. Porque nós nos amamos, não me des essa dor. Deus te pôs no meu caminho para formarmos o nosso lar com os nossos queridos filhos, que nós muito vamos amar. Eu não te quero perder, amor do meu coração.
pois foi Deus que nos uniu. Por isso, não pode haver traição. Quando formos velhinhos, àquela igreja vamos agradecer todo o amor que vivemos durante a vida até morrer. Estão de parabéns os autores do Instituto Cultural. Alegram a cidade dourada deste lindo Portugal. Viagens culturais nos dão a conhecer o nosso Portugal que tanto tem para ver. O Instituto nasceu para nos alegrar o nosso coração que tanto tem para dar. E a todos que organizam este belo Instituto, o nosso coração nos dá todo o nosso contributo. Nós somos os heróis da linda cidade dourada. Aprendemos muitas matérias nesta nossa caminhada e a todos os fundadores do Instituto Cultural damos o nosso apoio com amor fraternal. Tanta emoção para a Idade Dourada, lhes damos tanta alegria esta linda caminhada. É uma grande família nesta caminhada, são todos tão amigos, andam todos de mão dada. Tantas matérias para aprender, estão tão contentes, tudo querem saber. Há lindos passeios, lindas diversões. Na Idade Dourada não há preocupações, pois chegou a hora de muito aprender e ganhar muitos amigos sem nunca os conhecerem. Aprendam inglês e a pintar e a dançar. Também vão para a piscina aprender a nadar. É um encanto, uma linda beleza ver a linda Idade Dourada tão alegre e com tanta certeza e com tanta beleza. Querida mãe, o teu sorriso é cheio de amor para o mundo quando para nós tu olhas, mas eu sei que tu estás muito triste por todos os pecados que nós cometemos, que te oferem o teu coração. Mesmo assim, tu pedes sempre ao teu amado filho por todos nós: mãe, dá-me a tua mãozinha e nunca largues a minha, porque eu sou tua filha. Pede ao teu amado filho sempre pela nossa proteção. Espero eternamente e viver ao teu lado e ao lado do Espírito Santo e de todos os santos anjos e arcanjos. Eu olho para o céu e sei que estou a ser amada pela Santíssima Trindade. Levo com a minha mão para o céu um amoroso beijo. Sei que ele sobe ao alto até chegar ao reino eterno que me espera e que esse beijo Deus o guarda no seu coração, porque também saiu do meu coração. E Deus nada deita fora quando lhe é dado o grande amor. Santíssimo Sacramento, às quintas-feiras são o dia da tua adoração. Aqui estou para te adorar por mim e pelos outros e por todo o mundo. Venho pedir
a tua misericórdia, livre-nos do inimigo, porque ele sempre nos rodeia. Temos que ser muito fortes para nos defendermos dele. Só com a tua proteção é que nós temos a coragem de não andarmos nos caminhos maus que nos afastam de Deus. Meu Pai querido, meu doce Jesus, acode-me a mim e ao meu próximo quando somos tentados para te ofender, porque eu não quero perder o teu bondoso amor. Pai, espero que um dia me venhas buscar, que os seus anjos me levem para me entregar no regaço de Deus. Cumprida a minha missão, obrigada pelos filhos que me destes e também pelos meus netos e toda a minha família. Te agradeço por tudo quanto me tens dado. Também tive de vir trabalhar na tua vinha para dar os frutos que tu me destes. Obrigada, meu adorado Pai. Oh, maravilhoso paraíso, quando eu ouvir os coros dos teus anjos, quando eu vir os olhos, com os meus olhos, o Deus e a tua Santíssima querida Mãe, eu te amarei ainda mais. Põe na minha alma uma chama de grande amor. Tu vives comigo, comes comigo à mesa, dás-me o descanso para eu dormir no meu leito, sempre contigo ao meu lado. De manhã, ao romper da aurora, dás-me a tua bênção e a bênção da tua Santa Mãe. Oh, São Miguel Arcanjo, me guia, me acompanha, a mim e a todos nós. Meu Deus, vou terminar esta carta que te vou mandar para o céu. Guarda-a no teu coração, com todo o teu amor. Meu Deus, Nosso Senhor, me dá o teu perdão. Eu te quero amar cada vez mais. Não quero nunca te perder. Contigo quero viver eternamente no céu. Meu Deus e meu Senhor, tem piedade e misericórdia de todos nós. Meu Senhor e meu Deus, só Tu és santo, só Tu és misericordioso para todos nós. Meu Deus, te agradeço a vida que me destes. Te agradeço tudo, meu Senhor e meu Deus. É muito triste te ofenderem. É muito triste não te amarem. É muito triste, meu Deus, Nosso Senhor, não te agradecerem todo o bem e todo o amor que tu nos tens, meu Deus, Nosso Senhor. Amém. Quando nasce uma criança, como és bela, ó criança, és linda como uma flor. Quando choras, estás a pedir para te darem muito amor. Também podes estar a pedir para te darem o biberão e que te mudem a fraldinha e que te dê a minha mão. Eu aceito o teu pedido e a minha mão te vou dar. Também te dou o meu carinho, te vou levar a passear. Jesus deixou escrito: deixai vir as minhas criancinhas, porque elas são inocentes e são tão queridinhas. A criança brinca, brinca, brinca com o seu brinquedo. Também com ela devemos brincar e nunca lhe meter medo. A criança chama pelo pai e também pela mãe. Quando começa a andar, que gracinha ela tem. Os seus delicados pés, a criança põe no chão. Quando não se equilibra, sempre nos pede a mão. A criança é como uma flor que aos poucos vai abrindo. Assim ela vai crescendo e para nós vai sorrindo. Sorri com alegria, sorri com ternura. Quando nos dá um beijinho, ai, mas que grande doçura. Toda a criança que está no mundo, por Deus seja abençoada, para que um dia, já adulta, por todo o próximo seja bem tratada. A criança é pura e bela, toda ela é inocência. Elas precisam dos adultos muito amor, educação e paciência. A criança hoje é criança, amanhã vai ser mulher, mãe, esposa e avó, até quando Deus quiser. Jesus também foi criança, neste mundo ele habitou. Veio cá para nos salvar e para nos dar a conhecer a doutrina que nos ensinou.
onde nasce uma criança, no jardim se espalha o perfume dessa flor, juntamente nasce o amor que dedica ao seu próximo, aos seus pais e a Deus e a Nosso Senhor. Criança, hoje és criança, amanhã és mulher. Onde está a diferença? Pois a criança sabe bem o que quer. A criança sonha com amor, o amor dos que a rodeiam, seus pais, professores e catequistas, e também o amor de Deus. Deus habita no coração de cada criança. Por isso Jesus disse: deixai vir a mim as criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Criança que corre e dança na rua, iluminada pelo sol e pela lua. Criança, com os teus pés e com os teus encantos, os teus olhos brilham como a luz divina que vem do céu. Criança, nunca te esqueças que amanhã vais ser mulher. O mundo está nas tuas mãos. Haja o que houver. Criança, que dormes na tua cama, cheia de peluches e de conforto. Teus pais dar-te-ão todo o amor, carinho e cuidados. Vamos falar também daquelas crianças sem lar, sem pão, sem pais, sem brinquedos. Como será amanhã o dia dessas crianças? Criança, que és linda e bela. Meu amor, estás dormindo no teu leito descansado. Quando tu fostes deitar, estavas muito cansado. Acendia tão a luz para o teu rosto apreciar, e tão grande a tentação da tua boca beijar. Gostaste tanto de mim quando para mim olhastes, seguiste sempre os meus passos e nunca mais me deixastes. Meu amor, tu podes crer que também eu fui perdida. Também por ti estou perdida, perdida no teu amor, que me abraça com fervor. Os abraços e os beijos dados no nosso leito são de ternura e amor, apertados contra o peito. Vai ser lindo o nosso lar quando chegar o Petis. Vai ter a mãe linda e o papá Luís. Amorzinhos, preparai-vos para receber o netinho. Quando ele for a casa, deixa tudo em zelinho. Não interessa, não importa tudo quanto ele vos faz. O que interessa, o que conta, é a alegria que ele vos traz. Vim aqui para vos dizer o que sinto no meu coração. Fala Jesus. Nunca te esqueças destas palavras. A todo momento socorre o teu irmão. Assim fala Jesus. Vem aos pobres dar carinho e lhes dá de comer. Tem uma luz divina que lhes está sempre a dizer: meu filho, mata a fome e o frio e nunca te arrependas, porque eu tenho para te dar uma das melhores prendas. Quando eu te chamar para vir junto de mim, traz uma recompensa que nunca terá fim. Fala Jesus, por isso te vou dizer que tenho para te, o que tenho para te dar, uma coroa de amor que sempre te há de acompanhar.
podes ter a certeza que eu para vós estou sempre a olhar. Em meu nome fazei sempre o bem ao vosso irmão, porque a todos eu os vou deixar a minha santa bênção. Faz sempre o bem, receberás o amor que Jesus tem. Amém. Como se
criança é como uma flor que aos poucos vai abrindo. Assim ela vai crescendo e para nós vai sorrindo. Sorri com alegria, sorri com ternura. Quando nos dá um beijinho, ai, mas que grande doçura. Toda a criança que está no mundo, por Deus seja abençoada, para que um dia, já adulta, todo o próximo a trate bem e que seja sempre bem tratada. A criança é pura e bela, toda ela é inocência. Elas precisam dos adultos, com muito amor e muita paciência. Criança, hoje és criança, amanhã vais ser mulher, mãe, esposa e avó, até quando Deus quiser. Jesus também foi criança, neste mundo ele habitou. Veio cá para nos salvar e para nos dar a conhecer a doutrina que nos deixou. Quando nasce uma criança, no jardim se espalha o perfume dessa flor. Juntamente nasce o amor que dedica ao seu próximo e aos seus pais e a Deus Nosso Senhor. Criança, como és linda, como és bela, linda como uma flor. Quando choras estás a pedir para te darem muito amor. Também podes estar a pedir para te darem o biberão e que te mudem a fraldinha e que te dê a minha mão. Eu aceito o teu pedido e a minha mão te vou dar. Também te dou o meu carinho e te vou levar a passear. Passaste por mim na rua, puseste os teus olhos no chão. Podes crer que não feristes em nada ao meu coração. Eu já sabia que um dia isso ia acontecer. Te passaste por mim na rua e não me queres ver. Deixa lá, que tudo passa e tudo há de passar. Vive a vida como podes, ama quem deves amar. Pois eu não te quero mal, só o bem eu te desejo. Recebe um terno abraço junto a ele, um grande beijo. Agora ficas sozinho, já não tens o meu carinho. Enfim, tudo acabou, o destino assim o preparou.
poema para a minha mãe. Um beijinho envio a todos que perderam a sua mãe. Custa muito sofrer a dor quando se perde tão grande bem. É para ti, ó minha mãe, que eu estou a enviar esta tão linda e querida amada carta, através dos anjos e arcanjos, para este entregar. Com beijinhos de todos os filhos que no mundo deixastes ficar. Ao receberes esta cartinha, muito vos vai alegrar. Como estamos a chegar às lindas festas do Natal, esta carta leva à prenda que todos os vossos filhos vos querem dar. Que é o amor, a saudade, de todo o vosso carinho, que todos os dias vive connosco. Esta saudade no coração, guardada lá num cantinho. Vai, anjinho, leva esta carta à nossa querida mãe. Elas estão junto de vós. Guardai-as, porque elas são o nosso maior bem. Amor trocado. Quando o amor acontece, seja ele de noite ou de dia, temos o grande prazer dessa linda companhia. Mas quando não há amor e só há solidão, então ali só vivemos numa enorme escuridão. Quando no casal existe amor puro e sincero, nunca poderá existir traição nem adultério, porque o amor não deixa nunca isso acontecer, porque então seria duas vidas a sofrer. Quando a mulher é trocada pelo seu próprio marido, todo amor lhe foi dado, assim todo amor foi perdido. Encontrou outra mulher que também lhe deu amor, assim deixou a sua esposa e seus filhos com mágoa e dor. Amor da minha vida, não me sais do pensamento, estás sempre no meu coração, em toda a hora e momento. Tenho muita pena, meu amor, de um dia te deixar nesta vida, pois sinto-me muito doente, de certo a minha vida está vivida. Quando te fores deitar, lembra-te de mim, meu amor, não posso viver sem ti, vou-te buscar, seja onde for. Tu és meu e sempre serás. Foi Deus que assim o quis. Enquanto eu for viva, te vou fazer muito feliz. Quando eu te deixar, meu amor, vou ter muita pena de ti. Guarda bem estas palavras que escrevi só para ti. Os abraços e os beijos que eu te dou, meu querido, saem do meu coração, que por ti muito tem sofrido. Eu quero ganhar o céu e viver junto a Deus. Te dou todo o meu perdão e muitos beijinhos meus. Não me fales de amor, não me fales de amor, que eu não quero ouvir falar. É muito triste sofrer por quem não nos quer amar. Não me fales de amor, porque eu fico a sofrer por quem eu quero amar, nem sequer me quer ver. Não me fales de amor,
deixa-me andar em paz, porque a palavra amor, quanta saudade me traz. Não me fales de amor, porque eu não quero ouvir. Tudo o que quero é esquecer, quero cantar, quero rir. Porque a palavra de amor deu-me resposta que não, que nunca amará o meu pobre coração. E assim vou vivendo sem a palavra de amor. Quero ver se esqueço quem me causou tanta dor. Não me fales de amor, que eu não quero ouvir falar, porque a palavra de amor me deixa a sofrer e a chorar. Não me fales de amor, porque eu não quero ouvir falar. Quero viver na alegria de Jesus sempre amar. Não me fales de amor. Não mereces o meu amor, porque eu não quero mais te amar. Os maus tratos que recebi me deixaram ficar a chorar. Não me fales de amor, que eu não quero ouvir falar. O casamento. Para esta noiva tão bela, vou recitar este poema. Junto a este vai o pedido de o guardar, pois vale a pena. E desejo muitas felicidades e também muita saúde. Que neste casamento sempre haja muito amor e muita virtude. Nunca esqueça, ó menina, seus queridos pais, porque no coração deles só existem os filhos e nada mais. Também têm no coração um colar bordado a ouro. São os seus queridos netos, que para eles vão ser um tesouro. Desde a costela do homem, a mulher assim formou, para que ela seja amada como Deus a todos amou. O dia do casamento é um dia de alegria. Que Deus os abençoe pela Santa Eucaristia. Nunca deixe, ó menina, o joio na alma viver, mas sim o trio consagrado quando o vai receber. Felicidades para todas as noivas, para todos os noivos, que sejam muito felizes por muitos anos, na felicidade e no amor, como gosta Nosso Senhor. Que o casamento seja amado, respeitado para sempre. Amém. Quando passas por mim na rua, fico logo apaixonada. Mas se não me correspondes, fico logo magoada. Eu bem te quero responder essa linda paixão, mas tu sabes muito bem como tratas o meu coração. Não sou eu quem manda nele, mas sim o sentimento. Eu sofro de noite e dia esse tão grande tormento. Eu sofro de noite e dia esse tão grande tormento. Agora vou pedir ao meu pobre coração que esqueça o passado e te dê com alegria o perdão. Que esqueça o passado e te dê com alegria o perdão. Teu perfume me encanta, os teus olhos muito mais. Sou feliz viver, vivo contente, do mundo não nada quero mais. Eu tenho no peito 4 pétalas, 4 flores. São os meus filhos queridos, meus encantos e meus amores.
gostaria de saber o que tens no coração, se é um tesouro de amor com a pérola da paixão. Essa pérola tem um brilho que dá alegria de viver. Dá-me só a mim, dá-me só a mim, para com ela eu sempre viver. Não troques o nosso amor por outro amor sem valor, porque nós nos amamos, não me deixes essa dor. Deus te pôs no meu caminho para formarmos o nosso lar com os nossos queridos filhos, que nós muito vamos amar. Eu não te quero perder, amor do meu coração, pois foi Deus que nos uniu. Por isso, não pode haver traição. Quando formos velhinhos, àquela igreja vamos agradecer todo o amor que vivemos durante a vida até morrer.